É o caso dos carnavais fora de época, que cada vez tem crescido mais. Tem crescido mais, é do Brasil todo. Os carnavais, trio elétrico, então você tem acesso, assim, a um grande público, e cada quadra que você passa, né, numa avenida... Cheiro de amor, vamos lá! E dança a bundinha, vai, e agora treme.